Sejam bem-vindos a mais um programa 2 a Top Show. Hoje estamos aqui no Museu do Ipiranga, aqui em São Paulo. Daqui a pouquinho você confere entrevista exclusiva com Marlene de Andrade. Bom, gente, estamos aqui com a Marlene de Andrade. Eu conheço essa mulher desde muito pequenininha, acho que desde quando eu tinha meus 5 anos de idade. Desde 5 anos, né? E aí, Marlene? A mulher cresceu. Nossa, tô ficando bem velha já. E aí, tá tudo certinho com você? Tudo bem, graças a Deus, Isa. Graças a Deus. E é um prazer estar aqui sendo entrevistada por você, né? Agradecendo a Deus por você estar crescendo com o seu trabalho. Muito obrigada. E para a gente começar, queria que você contasse um pouquinho mais sobre sua trajetória, como tudo começou. Bem, tudo começou lá em Recife, né? Que eu sou pernambucana e começou há 28 anos. Comecei cantando em coral de igreja, como até hoje ainda canto na igreja, e depois comecei a participar em trabalho lá em Recife, em coral, frevança na Globo Nordeste, e gravando em estúdio de gravações, fazendo back vocal em estúdio de gravações. Depois gravei meu primeiro LP em 89, que eu sou do LP, sou velhinha, né? É na época que eu comecei bem... comecei a gravar em 89 meu primeiro LP, tive mais dois LPs, e daí foi... Fui gravando os CDs, né? São 11 trabalhos já que eu tenho. Tá certo. Eu queria que você contasse um pouco mais sobre todos esses seus trabalhos que você já fez. Olha, lá em Recife, o pessoal me conhece como cantora de brega. A música romântica, aquele estilo de Reginaldo Rossi, da Joelma do Calypso, né? E meu trabalho lá realmente é bem reconhecido, graças a Deus. E depois eu vim para aqui, para São Paulo, já tem 10 anos que eu moro aqui. Trabalho aqui em São Paulo cantando forró. Hoje em dia eu canto forró pé de serra aqui, mas quando eu vou para Recife eu canto o brega, né? Foi como tudo começou. E eu queria que você contasse um pouquinho mais sobre o seu novo DVD. Ah, o novo DVD está chegando esta semana. É um registro que eu fiz na igreja Nossa Senhora da Consolação, né? Onde eu, depois que eu comecei a me apresentar lá cantando forró, me convidaram para cantar no coral da igreja. E hoje eu canto no coral da igreja da Nossa Senhora da Consolação, e são 5 anos já que eu faço a festa julina lá. Aí eu falei, bem, eu tenho que registrar esse momento, né? Registrei, fiz um DVD, não é um DVD de grande produção, mas foi um registro bem legal. No dia até eu estava até bem gripada, mas teve que sair porque era ao vivo, né? Então está chegando esse DVD agora, essa semana, depois eu vou até mandar para vocês. Aí está lá, o DVD é Marlene Andrade, Forró em Sampa. Certo. E, além do forró, você já pensou em trabalhar com algum outro estilo musical? Olha, eu sou um pouco eclética, né? Eu canto a música romântica, o calypso, já gravei o ritmo arrocha. Hoje em dia, o arrocha está em evidência. Quando eu comecei a gravar arrocha, as pessoas nem aceitavam muito, né? Mas eu sou eclética, eu canto frevo. Eu estava agora em Recife, cantando carnaval lá. Canto frevo, canto forró, brega. As pessoas, às vezes, me pedem até para gravar sertanejo. Mas eu falo, não, eu tenho que seguir uma linha, senão eu vou ficar muito... não vou marcar o que eu canto, né? Mas se me chamar para cantar Jovem Guarda, forró, eu canto tudo. Sou eclética mesmo. Tá certo, Marlene. Muito obrigada pela entrevista. Sucesso para você. Quero deixar esse CD aqui. Esse aqui é o CD último de forró, né? Aí para você dançar um forrozinho lá no Paraná. As pessoas podem seguir a Marlene Andrade, cantora Marlene Andrade ou Marlene Andrade cantora. São as duas páginas que eu tenho. E procura lá no Facebook a Marlene Andrade. Aí fica um beijão para você, Isa. Mais sucesso para você. Deus te abençoe. Você vai crescer muito. Eu te disse uma vez quando você era pequenininha. Você vai crescer mais ainda. E um beijão para todo o pessoal do Paraná. Um beijão pro Brasil, né? Beijo, gente. Tchau. Não só no Brasil, que eu sei que você também tá lá fora. Internacional também, viu, gente? Beijão da Marlene Andrade. Hoje estamos aqui com a Adna Blanche, que ela é cantora gospel. Oi, Adna, tudo bem? Então, queria que você contasse um pouquinho mais sobre a sua vida. Eu fiquei sabendo que você começou a cantar desde os seus 3 aninhos de idade.
Vim de berço. Minha família é uma família de músicos, maestros. E, graças a Deus, aprove ao Senhor que eu viesse com esse dom, esse talento. E canto desde os 3 anos. Mas, de lá para cá, eu venho me desenvolvendo. Hoje eu sou professora de música. Estou abrindo o meu instituto musical já. E já canto música profissionalmente em torno de 12 a 13 anos. E aí eu fiquei sabendo que você fez vários shows por todo o Brasil e eu queria que você contasse um pouquinho mais sobre isso. Isso. Eu sou de Salvador e participei assim de muitos festivais de música lá, onde eu consegui o troféu de melhor intérprete. Muito engraçado. E daí por diante eu fiz algumas turnês em Bahia, interior, capital. Também fiz uma parte de Alagoas, Maceió. São Paulo também sou reconhecida. Fiz um programa também no Raul Gil, participei com ele lá, no quadro Quem Sabe Canta. Quem não sabe dança. E quando que foi isso? Como é que foi também essa experiência para você ter participado do programa do Raul Gil? O público vivia pedindo para eu, sei lá, tentar algo mais. E aproveitando até, quero dizer que quando você tem um sonho, quando você tem um ideal, você deve sim ir em busca, porque Deus, ele coloca em você o desejo de ser, o desejo de progredir. Quando você acredita, você vai e as portas se abrem. E assim eu fiz. Surgiu a oportunidade no Raul Gil, eu me inscrevi, e em torno de 2000, 2001, estava lá eu nas telinhas cantando. Foi muito bom. Que legal. Adina, você pode dar uma palhinha para mim? Um pouquinho rouca. Acabei de acordar, mas eu vou dar uma palhinha sim. Se todos neste mundo resolvessem dar as mãos e juntos caminhássemos na mesma direção, olhando para Cristo, veriam como Ele é, contemplariam seu rosto e teriam mais fé. Tá certo, muito obrigada pela entrevista, sucesso pra você. Obrigada. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal se você não é inscrito e até a próxima. E aqui vocês verão alguns dos patrocinadores do Isa Top Show.